Fala, Hackintoshers, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Aqui tomando nosso cafezinho hoje, vamos fazer aqui o unboxing dessa RX 6800 XT que eu comprei aqui no AliExpress pra gente testar, né? Na época eu paguei 2.371 nela aqui. Bom, o pacotinho chegou aqui e deixa eu mostrar aqui pra vocês, né? Tô tentando fazer um videozinho diferente. Então esse é o pacotinho dela, a gente vai testar aí, vamos ver como ela vai ficar no Hackintosh dessa marca Lucibit. Então vamos testar. O pacotinho tá aqui, vamos ver até quanto ele foi declarado. A gente já faz o unboxing aqui, vamos ver, ó. Olha, o pessoal nem coloca tinta direito aqui, ó. E realmente veio declarado como graphics cards no valor de 30 dólares. É 30? Acho que é 30 dólares, né? Não tô enxergando muito direito aqui. Deixa eu olhar aqui por baixo, é 30 dólares mesmo. Então chegou aí, tá aqui a plaquinha, veio do AliExpress. Vamos fazer um unboxing dela e vamos ver como é essa plaquinha aqui. Bom, pessoal, bora abrir aqui o pacote. Vamos ver como veio aqui, ó. Até por baixo dá para ver a marca aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Meio bem transparente esse pacote. Então vem nessa caixa aqui, ó, bem bacana. O tamanho da placa, até achei a caixa pequena. Caixa toda personalizada, HDMI, Game, Lucibit. Lucibit Graphics Card, tá aqui, Lucibit. Então aqui a parte traseira dela, Games Works, tal, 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 DirectX 12. Tá falando aqui, vamos ver a plaquinha em si, tem um lacre aqui. Bom, não tem mais nada aqui, só a caixa mesmo, a caixa é meio estranha. Por baixo. Bom, aqui tá com cara de usado, ó. Quem sabe que isso aqui não é novo, né? Acho que tinha um adesivo aqui, tiraram. Triple Fan, Radeon aqui, questão de garantia, aqui a parte de trás dela, precisa de dois conectores de energia de 8 pinos, vem uma proteção aqui do PCI, essa é a placa. Entradas, vamos ver o que ela tem. Ela tem, acredito que é um HDMI e dois DisplayPorts, é só isso que vem nela. E a gente já vai testar. Vamos comparar ela com uma plaquinha um pouquinho menor, só pra gente ver a questão de tamanho. Só pra gente fazer aqui uma comparação de tamanho, peguei a Trena aqui, ó. Uma RX, essa é a 6600M, da 51 RISC, né? Ela tem aqui quase 21 centímetros, né? Essa outra aqui, ela já vai ter quase 31 centímetros. Né? Então, se você comprar, se tu quer saber para colocar no seu gabinete, ó. Tá aqui, ó. Quase 31 centímetros. Você vai precisar ter espaço livre para colocar aí no seu gabinete. Essa daqui pequenininha cabe em qualquer lugar, né? A gente precisa aí de 21 centímetros. Cabe em qualquer canto. E aí a gente vai fazer uma comparação, né? Vamos testar essa contra essa aí. Vamos ver, uma 6600M, só para mostrar aqui para vocês que é M mesmo. Foi a primeira plaquinha aí que a gente comprou lá no AliExpress, quando ela foi lançada, e a gente conseguiu provar aí pra vocês que funciona no Hackintosh, beleza? Então vamos testar as duas placas. Bom, galera, montei aqui nosso setupzinho de teste, né? Antes eu só deixei ligado aqui pra vocês verem que estão tudo funcionando, com essa 6600M aqui, que a gente já mostrou ela, que tava comparando ali o tamanho. Vou usar essa plaquinha aqui da Soyo, que é uma
é aquela H610 Classic, né? Uma plaquinha bem simples aí, que a gente faz um Hackintoshzinho 100%, 16 de RAM. Tá ligado aqui já um monitorzinho aqui. Vamos dar uma olhadinha nas configurações aqui, o que a gente tá conseguindo, né? Fiz um Geekbench antes, com a RX 6600M, a gente conseguiu 96 mil pontos, né? A gente consegue até ver aqui, eu fiz um pouquinho mais cedo. O processador é o i5, né? O 12400F, tá aqui, tudo certinho. Aqui a gente consegue ver que é AMD Radeon Navi 23, né? Plaquinha RX 6600M. Tô aqui no Hackintosh, última versão, versão 13.3.1A. Aqui a gente consegue ver que tá a nossa RX 6600M, tudo certinho. Open Core aqui na última versão de quando a gente tá gravando esse vídeo. Bom, vou fazer a troca, vamos ligar, vou colocar os dois monitores e vamos ver como vai se comportar a RX 6800 aí. Vamos dar uma olhadinha. Bom, pessoal, coloquei aqui a nossa RX 6800 XT do AliExpress pra gente testar. Vocês estão vendo aqui. Coloquei no Hackintosh, tá tendo essa plaquinha Wi-Fi aqui na nossa Soyo. Lembrando, precisa de dois conectores de energia nela, né? Tô ligando aqui um DisplayPort e um HDMI para dar imagem. Meus monitores são Full HD, dá imagem aí nos dois, né? Vamos olhar aqui. Aqui tá o nosso kitzinho, fonte, tudo. Lembrando, a sua fonte tem que aguentar. Acho que a minha fonte que eu tô fazendo teste ali é de 600 watts, né? Então tem que ter os dois... as duas entradas aí de 8 pinos, né? Vamos dar uma ligada aqui. Deixa eu ver. É aqui. Pronto, liguei. Não tá vendo? Tá funcionando aí. Pelo que eu reparei, ela fica sempre aí com os fãs ligados, né? Ela não tem aquele sistema de desligar. Já começou a dar imagem ali. Dá sempre no primeiro monitor. Vai entrar no macOS. Por padrão mesmo, ele costuma dar imagem sempre no monitor que tá com o DisplayPort. Então tá ligando, vamos ver se vai entrar aí no Hackintosh tudo certinho. Preparar aqui para digitar a senha. Ó, já deu imagem nos dois monitores. Vamos digitar a senha aqui, 234. Vamos ver se ficou tudo certinho aqui, vamos pegar sobre esse Mac. Aí mudou agora a nossa plaquinha aqui, tá? RX 6800 XT. Vamos dar uma olhadinha aqui no Hacking Tool, só pra gente garantir que mudou mesmo, né? Aceleração completamente suportada. Vamos ver aqui a placa de vídeo. Ó, GPU, uma Navi 21, Radeon RX 6800, ou 6800 XT, ou 6900 XT. O device ID dela, tudo certinho aqui. Uma Radeon RX 6800 XT. Bom, pessoal, tá funcionando aí, ó. Foi de boa. Vamos fazer uns testes, né? Vamos rodar o Geekbench, né? Agora vou capturar a imagem direto pelo sistema pra gente ver como ficou essa plaquinha aí no Hackintosh. É isso aí. Continua com o vídeo. Bom, Hackintosh, estou aqui capturando tela agora, vocês já viram que a placa funcionou aí corretamente, né? Ah, só mostrando agora aqui mais detalhes, uma resolução melhor, né? Aqui ele reconheceu a nossa RX 6800 XT, né? Aqui a gente consegue ver também o que ele reconheceu aqui, com 16 GB. Então, assim, basicamente ficou tudo certo, a gente consegue ver aqui nas informações dos sistemas, né? Ele reconheceu aqui a memória dela, o total de VRAM é 16 GB, né? Aqui ele reconhece os IDs, completamente correto, né? Eu tô ligado só numa tela agora, que é um monitor... tá fazendo captura de tela aqui, talvez ele reconheça um monitor até maior, né? Bom, vamos ver aqui, é isso aí, tá? Monitor GS, vídeo, demo, tal, de 23 polegadas. Tá reconhecendo o tamanho correto. Então tá aqui, tá funcionando aí no nosso Hackintosh, um i5 de 12ª geração. Tá tudo certinho aqui, funcionando a placa de vídeo. A gente consegue ver alguns detalhes a mais aqui no Hacking Tool dela, né? Ela tá reconhecendo aqui o HDMI. Acho que a gente precisa testar se funciona o áudio certinho. Vamos ver se ele lista aqui o áudio HDMI. Acredito que sim, ó, porque tá indo o áudio HDMI aqui para captura de tela. O que mais aqui? E a gente consegue ver em System Details, né? A gente vê aqui, eu já tinha mostrado para vocês, né? E o GPU aqui é um... ele reconhece ela como Navi 21, né? Da série 6800 e 900, né? O ID dela aqui corretamente, nome, tá tudo certinho aqui com a placa. Ele fala aqui que a aceleração gráfica tá completamente suportada, né? Vamos rodar um Geekbench agora e comparar, né? Porque eu mostrei para vocês de início o Geekbench da 6600M, né? Vamos comparar quanto mais tem de performance essa 6800 XT, né? Já vou abrir aqui e a gente já mostra, né, para vocês.
Bom, aqui a gente vai rodar o Geekbench 6, a gente tem o número antigo, 96.000, RX 6600M, aqui a gente consegue ver a maquininha, 16 GB de RAM, o i5-12400F, a gente vai vir aqui em Compute, vai colocar aqui Metal, aqui ele já está reconhecendo a Radeon RX 6800XT, vamos dar um teste aqui de Compute, vamos ver qual a diferença de ponto entre as duas placas. É, a diferença é bem grande, pessoal, é mais que o dobro. 220 mil pontos, né? Pô, deu até engraçado aqui, 220, 220, né? 220 mil pontos, né? 96 versus 220, então a gente vê que ela é bem mais forte mesmo do que a RX 6600M, né? Então a gente consegue olhar aqui a plaquinha Radeon RX 6800XT, né? Acabou de rodar, então a gente consegue ver que é bem mais forte mesmo, né? Agora vamos fazer aquele teste de render lá do DaVinci, vamos ver se realmente essa placa tem o dobro de performance da 6600M, né? Vamos ver, né, o quanto ali ela ganha de performance no dia a dia, né? A gente tem aquele testezinho básico aqui do DaVinci que usa muita GPU, né? Muita GPU mesmo, né? E ó, a gente consegue ver aqui que os sensores estão funcionando. Nesse momento ela está com 37 graus, né? E a hora que a gente começa a usar ela aqui, se a gente rodar um Geekbench de novo, a gente consegue ver ela trabalhando aqui, ó. Vamos olhar aqui. Tá rodando, ó. A gente consegue ver que ele consegue monitorar ela corretamente, né? De acordo com o teste que ele tá fazendo aqui. Então a gente consegue ver qual o percentual que ele tá usando da plaquinha aí. Beleza, pessoal? Então aqui os sensores funcionam sem fazer nada. Os sensores ficaram nativos no Ventura. Então a gente consegue até ver aqui a questão de temperatura e a questão de uso, né? A utilização dela. Beleza? Então vamos dar uma olhadinha no DaVinci. Vamos fazer a comparação entre as duas plaquinhas. Bom, pessoal, vamos fazer aqui um teste, vamos ver a diferença de tempo de fazer um render bem pesado aqui no DaVinci, né? Comparando a RX 6600M contra a 6800XT, né? Vamos lá, olhando aqui, né, eu já mostro para vocês que eu tô com a Radeon Navi 23, que seria aqui a RX 6600M. Vou adicionar o render aqui para YouTube, para 4K, né, e vamos ver quanto fica cada das placas, né? Então vou adicionar aqui já um render e vou adicionar o outro render da 6800XT para depois a gente fazer a comparação, né? Vou aqui só para ele, pode já ter um nome desse lá, a de render. Então estão aqui os dois renders, vou rodar primeiro que já está nesse momento a 6600M e depois a gente roda aqui a 6800XT e a gente vê a comparação de tempo, né? Então vamos pegar aqui o Job 1, já vamos dar um render aqui nesse Job 1 e vamos esperar e vamos ver em quanto tempo ele faz, aí eu troco a placa de vídeo. Bom, pessoal, ele fez o render em 2 minutos e 12, a gente viu aqui acompanhando. Aqui ela chegou a bater 70, 71 graus e aqui 92% de uso, né? Vou colocar a RX 6800XT, né? Vamos ver o quanto ela é mais rápida que a 6600M. Bom, pessoal, a gente consegue ver aqui que eu já tô com a RX 6800XT, né? Ela tá 39 graus agora, não tá sendo usada, né? Vamos pegar esse segundo render aqui, que era o dela mesmo, 6800XT do Ali. Vamos fazer o render, vamos fazer a comparação no final, beleza? Aguentem aí. Bom, pessoal, como esperado, ela fez o mesmo jobzinho aqui com menos da metade do tempo, né? Olhando aqui as estatísticas, eu vi que ela chegou ali a seus 74 graus, né? Ela chegou no mesmo consumo. O consumo, realmente, o DaVinci vai mandar igual, independente das placas. Ela chegou ali nos seus 91, 92% de consumo, né? Então, aqui a gente consegue ver pelo gráfico aqui, ela chegou a bater 92% e ali chegou aqui um pico de 79 graus, mas ficou sempre aqui. Então é isso, pessoal. Ela realmente era o que eu esperava, né? Ela é bem mais rápida que a série 6600, né? Ela é quase o dobro da performance. Se fosse uma 6600XT, acho que seria realmente, daria bem o dobro aqui mesmo, assim. Ela seria metade, né? Mas como essa é uma 6600M, que é um pouquinho inferior, né? De seus 15%, deu a diferença, né? Então ela é mais do que o dobro, né, de performance de uma 6600M, né? Beleza, pessoal? É isso aí. Vocês viram aqui que a plaquinha é rápida. Ela faz um render bem rápido mesmo. O Hackintosh usou ela
no talo aqui, já chegou a quase 100%, chegou a 92%. E agora vamos dar uma olhadinha quanto tá custando uma placa dessa aí. Vou deixar uns links para vocês, caso alguém queira comprar um RX 6800 XT para colocar aí no Hackintosh. Bom, pessoal, antes da gente ver quanto custa, né, vamos dar uma olhadinha aqui no Tech Power Up e vamos ver as especificações dessa placa, né? Então aqui a gente tem que é série na 21, completamente compatível com o Hackintosh, né? Ela tem 4.608 cores, né? 16 GB, né, de GDDR RAM, né? Então tem o dobro aí da linha 6.000, né, de memória, né? É, uma coisa interessante aqui, ele tem um TDP de 300 watts e eles recomendam que seja uma fonte de no mínimo 700, mas eu fiz um teste aqui. É assim, isso vai depender muito aí do processador que vocês estão usando, né? Então, se estiver usando um processador K, talvez realmente pegar uma fonte melhor. Estou usando um processadorzinho normal para o teste. A fonte de 600 watts aqui deu para o gasto, né? Então, tá aqui todas as informações, né? A gente consegue dar uma comparar a questão da performance relativa dela, né? A gente tem que ela é... A XT, ela é 12% aqui, acho que superior a 6800 normal. Aí depois, qual a gente tem mais compatível aqui com o Hackintosh? Ela é aqui, ó. Ela é a 6650 XT, 62%. A 6600, 61%. Aí depois a gente tem aqui também a RX 5700 XT, 55%. Ela é quase que o dobro da performance de uma RX 5700 XT, né? E se a gente achar aqui a 6600, que é a mais baratinha que a gente compra hoje aí para Hackintosh, deixa eu ver se a gente acha ela aqui, ela deve estar por aqui. RX 5500 XT, ela é 30%, quer dizer que essa placa representa 30% só da performance da 6800 XT, né? Então assim, ela é bem forte mesmo, né? Então aí tá aqui os dados dela, né? Hoje no Brasil tá um pouco difícil de achar a linha 6800, né? Eu só achei esse anúncio aqui na Kabum, até vou deixar o link aí para vocês na descrição. Ele tá custando R$4.294 essa RX 6800, é modelo normal, não é o XT, também aí compatível aí com o Hackintosh da Power Color. Esse é o link aqui que eu comprei, vou deixar aí para vocês, da Lucibit, vai estar o link aí na descrição, né? A gente tem aqui a versão XT, acho que tem duas versões dela aqui, né? Uma mais cara, mas tá custando R$2.600 hoje. Acho que vai ter promoção no Dia das Mães aí, vocês podem aproveitar e colocar um cupomzinho aí e deixar ela mais barata. Então, exatamente o link que eu comprei, né? Outras opções que a gente tem, né? Que mais? Lembrando, pessoal, essas placas do AliExpress são remanufaturadas, podem ter vindo de mineração. Lembre-se que você está pagando uma coisa mais barata, mas não espere que seja novo 100%, né? Tem esse modelo aqui da ASRock, dessa outra loja aqui, tá custando R$3.000. Então, assim, até acho que tem um RGB aqui, uma loja que eu achei tranquilo aí. Vou deixar o link na descrição. Tá todo mundo falando dessa The Best UZ de GPU Store, aqui a gente também consegue achar ela na faixa de 2.400, ó. É esse modelinho aqui da XFX, eu escolhi esse porque a gente já testou aqui a 6.900, é uma placa muito boa essa. Então lembrando, aqui é placa usada também, tá custando R$2.400, tem o link aí na descrição. Bom, saindo da linha 6.800, o que que eu recomendo aí para Hackintosh? A gente tem aqui RX 6600 XT, para quem quer economizar, tá custando R$1.267. Da lojinha da 51 Risk, loja confiável. RX 6600 normal da 51 Risk, 1154. Aí, pela diferença de preço, já vale pegar a XT. Tem um outro modelinho aqui que é usado, tá custando R$1.000 da RX 6600. Essa daqui é uma da Zafir, só que é vendida pela SJS, né? Então também são placas que eles arrumaram, refizeram. Não pense que seja placa nova aí, pessoal. Então, assim, é uma opçãozinha para quem quer economizar. É uma outra opção também que a gente viu ali, que é boa, né? Que é uma RX 5700 XL. Essa daqui é uma plaquinha mais barata. Ela é uma RX 5700 normal. Tá custando 791. Você quer dar uma economizadinha, vale a pena aí economizar um pouquinho. Pega essa plaquinha que ela tem uma boa performance ali, próximo da 6600, beleza? O que mais aqui? Separei mais uma aqui nesse... Tem várias aqui nesse link, mas eu queria pegar RX 5700 XT, essa daqui é XT mesmo, XT, o original tá custando 941 aqui na loja da Soy, então vale a pena também, né, dar uma economizadinha, e ela tem a performance perto aí da RX 6600, né.
que mais que a gente tem aqui para terminar? As plaquinhas mais baratas para comprar para Hackintosh no AliExpress, que eu recomendo, e chega na sua casa, já coloca e já funciona, são as RX 5700 XT, está custando R$552 aqui da loja SJS, né? É uma das mais baratinhas que tem aí. Vai ter cupomzinho de desconto aí no dia das mães, pode economizar, pode criar uma conta nova, usar cupom de conta nova e economiza mais aí. Então essa é a plaquinha mais barata aí que eu recomendo para Hackintosh comprado no AliExpress. Beleza, pessoal? Era isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não tô pensando, talvez essa placa não vai caber no meu Note. Não, no meu Note não, no meu Hackintosh principal. Talvez se alguém tiver interesse aí, manda mensagem aí. Eu vou vender ela pelo preço mais ou menos aí que eu paguei, né? Então assim, quem precisa de uma plaquinha boa aí, já tá no Brasil, sem taxa, nada. Já viram que tá funcionando, aí eu encaminho ela aí para quem tiver precisando, beleza? De uma RX 6800 XT, porque é bem provável que realmente não vai caber no meu gabinete, que é aquele Camex. Eu vi, ele cabe placa até 30, ela só tá no limite. Vamos ver, se não caber, eu vou vender aí pra vocês. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e comenta aí no vídeo, aproveitando, né? Qual placa de vídeo você usa aí no seu Hackintosh. Valeu, pessoal, até a próxima!